Mini. E daí aquela realização, tudo. E quando eu comecei a montar as empresas e tal, é, acabei indo muito pro Vale do Silício. E aquela porra do, do Elon tava começando, né, na história dele. Tinha acabado de sair o um novo Roadster, e só que eles não tinham um carro comercial ainda, né? Uhum. Só tinha aquele Roadster, que era uma, uma prova de conceito, né? Então Sim. era um carro tradicional, que o cara bateria e corria pra caramba, uhum. mas não era um carro comercial. Daí eu fui num evento, eu não lembro qual que é o evento, então assim, eu tenho um problema sério de. Datas, né? Então, assim. Mas eu acho que era uma CS, alguma coisa, que foi a, a primeira vez que o Elon mostrou o Model S no palco. Cara, eu fiquei de cara. Falei assim: você tá de sacanagem. É um carro que tem tecnologia pra caralho. Hein? assim tem muita coisa e é um carro que pega naquela época era de zero, assim com menos de 4 segundos que já era um negócio absurdo eu falei porra um, um dia eu vou ter isso daí toda vez que eu ia para lá para o Vale eu tentava alugar ficava curtindo e eu tive uma oportunidade de morar aí com mais frequência e ia morar lá no Vale do Silício acabou que não conseguimos tirar o visto por causa da empresa eu vim para o Brasil falei assim... Ah, foda-se, já que eu não vou, cara... Eu vou fazer um pedaço dos Estados Unidos aqui... Esse mano, mano vai até a montanha. Montanha, montanha... vai até mal, é, <laughs> E comecei a pesquisar e ver como que fazia para importar... É, daí descobri que já tinha um Tesla no Brasil... Que quem foi o primeiro cara a trazer, se eu não me engano, foi o Nelson Piquet lá em Brasília. E tinha um vermelho, tudo. Falei, porra, se o Nelson conseguiu, vou dar um jeito. Comecei a conversar. Daí conheci um cara muito fera chamado Daniel, da DPR. Então fazendo propaganda depois, vocês anotam os beats aí. Tá. <laughs> Mas... Não, cara, você pode... Ó, quem tá sentado aí tem carta branca para falar o que quiser. Exato. Mas aí o Daniel da DPR, cara, é um cara fenomenal e ele me explicou qual era o processo e eu achava que era assim uma baita dor de cabeça cara não é assim óbvio que tu precisa ter as coisas organizadas né tira o radar manda a documentação tem que abrir seu imposto de renda para ver se você tem a condição mesmo e eu embarquei e trouxe meu primeiro Tesla em 2016 que foi o Model S que era o que eu queria e, cara, é uma experiência fantástica, assim, depois que você entra no, na parte dos veículos elétricos, até uma Monaco mesmo, tendo um monociclo dele, é, é difícil você querer sair. Ah, porque, sim. cara, tem uns benefícios, assim, absurdos, que por acaso você acha que é bobeira, mas só de não ter que parar em um posto de gasolina a mais... É incrível, cara. É, ele é super prático. Então tem coisas que assim o carro ele sempre está ligado, né? Então você não precisa dar partida no carro. Ele é muito prático. E sei que é um absurdo de caro, né? Então não é realidade hoje ainda para o Brasil. Mas o processo de importação é super viável. Eu trouxe o primeiro, foi um Model S. Tu lembra quanto que custou isso? Quanto é que custa o um Model S nos Estados Unidos? Nos Estados Unidos, o... eu sempre compro os carros mais completos, tá? Então eu vou lá uh -huh. como depois... E tu compra é... pelo site, não é? É muito louco. É isso, muito cara. louco, é Compro muito igual louco. um telefone, cara, é... né? É... Não, igual eu. eu tô com... ah, essa camiseta é da Cybertruck, né? Aquele ah. momento icônico que o cara vai testar lá, o vidro tá ah. taca a bola ah, e tá, quebra, tá, né? Assim... Então. É que puta campanha de marketing também, que olha, nossa, Não tenho dúvida que aquilo foi, foi armado, mas tudo bem. Meu, o cara pega, é, entra lá no site, escolhe a porra do carro, configura inteiro, enfia o cartão de crédito, tarifa lá, olha, dependendo do modelo, de 100 dólares a 5 mil dólares, você espera, velho. E daí o carro chega. Isso é muito louco. Mas ele louco. Chega, louco. chega na loja. Na, na loja, teu, é, na na loja que você escolhe. Isso. É, não, na loja lá em Miami. Então o processo de importação ah. funciona assim: sempre em contato com o Daniel. O Daniel pega e fala: Ó, oh, que carro você quer? Ah, quero o Model S, Model X, tal, qual cor, você configura inteiro, paga no seu cartão de crédito lá na loja e espera o carro chegar. Quando o carro chega, o Daniel pede para você direcionar numa loja que é Coral Gables que é perto do escritório dele. Ele vai até lá, daí você faz o pagamento mesmo do carro. O problema é que você tem que pagar a vista, então não dá para financiar, não dá para fazer nada, manda o dinheiro lá para os Estados Unidos paga o carro. O Daniel tira o carro da loja, leva para o armazém dele, faz o que a gente chama de estufagem, né? Então prepara ele, enfia no container, você recebe o código de rastreio, igual você compra as paradas na China, nos uhum. Estados Unidos, sabe? Vai vendo o seu carro andar pelo mar, assim, pá, chega no porto, faz o processo de desembaraço, que demora mais é, uns, cara, de 10 a 14 dias... Paga o imposto, que daí uma paulada também, que o Brasil é foda, 60 né? 60% então, do valor? É, 60, dá um pouquinho mais, porque caíram algumas coisas que tinham incentivo para carros elétricos, são um, mais uns 60, 70% do valor. Caralho, né? você tá olha só, você está pagando 70% para alguém que não produziu Nada. porra nenhuma. E, e que depois você ainda vai ser obrigado a ficar pagando IPVA, IPKK e todas as porra toda, mas faz parte do custo do Brasil, cara. Caralho, é impressionante, é... Mas daí, sabe qual que é o melhor? Você faz toda essa parada online na tua casa, sentadinha. Daí, de repente, chega um guincho na porta da tua casa com teu Tesla. você te assim... Caralho, não é possível, é. É verdade. Então, é uma experiência muito legal. Óbvio que tem que controlar a ansiedade. O Rolandinho que comprou um, né? Uhum. Ele me conheceu por causa disso, até. E, e no papo, cara, e ficou super ansioso e tal, mas aí o processo rola e você toma confiança. Então, se você tem um sonho de ter algum carro, assim, igual eu tinha do Tesla, ou então uns carros antigos pra caramba, tem como importar isso dos Estados Unidos, gastando menos. E é um processo super legal, assim, que é, é óbvio que se você tiver condição de comprar, né? Eu sei que é pra pouquíssimos hoje mesmo na, na Tesla. Por causa da Tesla, que eu sou apaixonado também. Eu criei um negócio chamado Tesla Club Brasil. Então uma, não é uma associação que não é nada muito formal, mas é um grupo do WhatsApp e um site onde eu junto todos os proprietários do Tesla para dar uma mão para eles. E tem é... muita gente. Incríveis 65 doidos. Então, assim, hoje a gente tem 65 participantes. De carros no Brasil tem 74 <laughs> carros já.